sampainya Selimago, deklarasi to kai moruk normal ona ia fulang rualiba. Naimba companhia Selimago Unipessoal LDA Sansão Gomes Lihusi mensagem WhatsApp bazie meni declaran dadang nesto kai moruk normal ona tamba companhia refere hata matan ai moruk no consumaves ba i armazen Instituto Nacional Farmácia no produto médico ia fulang marsune odi responde ba preocupação público ligado ho problema falta ai moruk. Sansão mos informa ia fulang marsu tinane Instituto Nacional Farmácia no produto médico simo produtos reagente microbiologia hematologia no biosimetri. Além de ne companhia Selimago mos hatamatan produtos consumáveis anesan máquina raicis ba ia Hospital Nacional no hospital referência no produtos reagente o aimoruk aitimalo. Maski companhia declara katak ai moruk normal ona ia fulang rua liuba, mai be hareba realidade e stok ai moruk ia facilidade saúde sira continua mamo, obrigado médico sira passa receita ba paciente sira, odi ba sosa ai moruk ia clínica privada. Bainhira tenta confirma kona ba declaração Selimago ne, porta-voz equipa integrado Ministério Saúde, Vidal López Lacoy Colia, odi russo ba GMNia tu confirma ba diretor executivo Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico. Dadaung ne ai moruk item 50 resinen makestok hotu i Hospital Nasional inklui ai moruk vital, esensial, no necesario. Além de stok ai moruk, hospital mos enfrenta problema ba stok konsumaves, tamba item 50 resin hitu makestok hotu. Efigenia Babu, Dilma Sujeti, GMN.